Na madrugada desta terça-feira, dia 11 de abril, a Polícia Militar de Monte Santo de Minas se deparou com uma motocicleta Tornado preta com as placas tampadas. Só que antes eu tenho um recadinho para você. Veja só o recado da Ivonete Marmitex. A partir de 10h30 da manhã, a gente já tem Marmitex pronto, tanto para buscar aqui no local, como para entrega também a domicílio. É isso aí, internautas. Já liga lá para a Ivonete e pede já o seu Marmitex hoje. Já pede hoje, tá ok? Os policiais, então, de Monte Santo já estavam atentos com relação a uma motocicleta que foi furtada na noite de ontem aqui na cidade de Guaxupé, na rua Dr. Mário Ribeiro do Vale, uma Tornado preta nas mesmas características, placa DHM 5080. Os policiais então iniciaram rastreamento e acompanharam esta motocicleta que fugiu para a estrada vicinal de Monte Santo de Minas. Quando os policiais estavam se aproximando da motocicleta, eles jogaram algo no solo e continuaram a fuga. Os policiais pararam para pegar, era um revólver calibre 32 com duas munições. Depois disso, os suspeitos não foram mais localizados, apesar da polícia ter acionado o cerco e bloqueio da região. Wellington MacGyver, Profissão Notícia. Prepare-se, só os mais fortes para vencer. Evento pioneiro em 2 dias de competições. Primeiro Velocross de Guaxupé, dias 10 e 11 de junho. Uma mega pista bem no centro de Guaxupé, na Avenida Dona Floriana. Organização Guaxupé Racing. Troféus do primeiro ao sétimo colocados nas principais categorias. Primeiro Velocross de Guaxupé, dias 10 e 11 de junho. Evento totalmente beneficente. É adrenalina pura. Primeiro Velocross de Guaxupé. Informações 35-3551-1722. Apoio Prefeitura de Guaxupé.